A gente está aqui participando de uma entrevista do programa Magazine da Band com uma repórter meio chapada que filmou o Restart, fiquei sabendo disso agora, e ela também não come carne. Você já pensou em criar um vlog, colocar assuntos em forma de vídeo do que você quer falar? Pois é, esse foi o caso do Cauê Moura, agora hoje em dia, com 11 milhões de acessos na internet, e Luiz Gustavo caminhando com 150 mil. Como que surgiu a ideia? Olha, sempre quis fazer, produzir conteúdo para a internet, não sabia exatamente com o quê. E aí o vlog, por ser um formato simples de fazer, muito fácil de editar, acabou sendo escolhido. Comecei a fazer sem pretensão nenhuma. Uhum. E quando eu vi, no caso do boca a boca, indo pra lá e pra cá, já tinha bastante audiência e tem ido assim, sem pretensão nenhuma, e tem crescido bem. É aquele povinho no trânsito que normalmente é composto pelo mesmo tipo de gente que vai na rave, que toma bomba, enfim. Esse tipo de gente, tá ligado? Tá ligado? Tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado. E os vlogs hoje em dia estão criando celebridades, né, da internet, né? PC Siqueira, Felipe Neto. Teve uma inspiração também um pouquinho deles? Teve uma inspiração um pouquinho do Cauê, né? Porque eu já era, eu estudei com o primo dele, já era meio que conhecido, assistia os vídeos dele desde o começo. Aí eu me inspirei um pouquinho nele, né? Você já inspirou mais pro PC Siqueira e ele, no caso, mais pra você. É, o caso, a inspiração do PC Siqueira tem a ver com o formato mesmo, né? O conteúdo não digo, mas o formato, como ele popularizou bastante o vlog, e então a gente acabou seguindo mais ou menos o mesmo caminho, eu segui os passos dele aí, apesar de ter um conteúdo diferente, sim, ele foi uma referência aí pra começar. Ele fica com voz de robô quando você tá falando com o ventilador. Críticas sociais, celebridades instantâneas, enfim, o que você coloca no seu vlog? Eu acho que o mais importante é ser sincero com o conteúdo que você está abordando e vale tudo. É, o interessante é isso, é que você pode falar do que você quiser absolutamente, o pessoal pode acabar não gostando, às vezes tem vídeo ou outro que repercute menos, mas eu acho interessante por causa disso, eu falo do que eu quiser e vale tanto o que tiver na moda, tanto o que vier na cabeça, enfim. Você já tem que trabalhar mais com temas aleatórios, né? Sim, no meu caso são temas mais aleatórios, assim, eu chamo meio que um humor retardado, sim, eu tento fazer palhaçadas, brincadeiras, e não tento focar muito nos temas mais principais, eu tento focar pra agradar mais meus amigos e tal. Críticas sociais, celebridades instantâneas, enfim, o que você coloca no seu vlog? Eu acho que o mais importante é ser sincero com o conteúdo que você está abordando e vale tudo. É, o interessante é isso, é que você pode falar do que você quiser absolutamente, o pessoal pode acabar não gostando, às vezes tem vídeo ou outro que repercute menos, mas eu acho interessante por causa disso, eu falo do que eu quiser e vale tanto o que tiver na moda, tanto o que vier na cabeça, enfim. Você já tem que trabalhar mais com temas aleatórios, né? Sim, no meu caso são temas mais aleatórios, assim, eu chamo meio que um humor retardado, sim, eu tento fazer palhaçadas, brincadeiras, e não tento focar muito nos temas mais principais, eu tento focar pra agradar mais meus amigos e tal. Nós somos felizes, Felipe Neto, a gente somos felizes, e parabéns pra você que tem dinheiro pra comprar roupa chique, porque a gente aqui da comunidade que tem que abandonar a escola pra poder trabalhar. O que vocês usam, assim, de equipamentos? O que precisa ter para criar um vlog? Primeiramente a câmera, né? E um programa simples de edição de vídeo, só para fazer os cortes, colocar uma musiquinha de fundo e tal, só isso. Em quanto tempo vocês fazem um vídeo assim, edita e coloca já pro ar? Varia bastante, não tenho nenhuma fórmula. Ligo a câmera e começo a falar, às vezes leva uma hora, às vezes três, às vezes uma tarde inteira, às vezes mais de um dia, dependendo da produção. Não tem fórmula nenhuma, de verdade. Eu acho que importante mesmo é ser sincero com os temas, não tentar fazer de tal jeito porque ele fez e deu certo, porque não vai dar certo, você precisa inovar, precisa ter diferencial. E eu acho que é isso, é ligar a câmera, ser sincero e torcer para que estoure, se é que a sua intenção seja estourar no YouTube. De repente você quer fazer só para se divertir, e aí vale qualquer coisa também, né? É ser você mesmo, né? E com sua identidade que vale tudo. Assuntos polêmicos sempre dão certo, assim? Olha, sempre não diria, mas eu acho que o lance de pisar no calo do pessoal ajuda bastante a ganhar visualizações e às vezes a pessoa não gostou daquele vídeo determinado, mas aí ela resolve olhar o resto do canal e acaba gostando dos outros, falando mal de vegetariano, falando mal do trânsito, falando mal de, sei lá, playboys em geral, de qualquer coisa. Por uma solução, essa é a letra social, a gente vê por aqui. Maloqueiros do meu Brasil, toda vez que você pensar em colocar seu astrinha tunado pra apavorar o trânsito, vai respirar fundo e... Polemizar também é um caminho aí pra conseguir audiência, com certeza. E agora, claro, algo inédito. Um vlog de Cauê Moura com Luiz Gustavo. Tô louca pra ver no que vai dar, hein?
Mano, hoje eu vou falar sobre BBB. Mano, que porcaria foi aquilo do BBB? Pô, tô em preto e branco agora, tô no canal do Cauê, sou famoso. Famoso pra caramba. Não, esse vídeo não vai pro meu canal, vai pro seu mesmo. Desculpa. Você tá vendo esse vídeo no canal do Luiz Gustavo, ele não tá falando.